Eu agradeço a acolhida de vocês e louvo a Deus pela organização dessa paróquia, para estarem as comunidades também hoje, com a imagem das suas padroeiras, padroeiros, evocando toda essa unidade paroquial. Nós estamos fazendo todo um estudo motivado pela CNBB sobre as nossas paróquias, e se fala comunidade de comunidades, a nova paróquia. Então, um pouco disso, só que esse espírito ele tem que sair por todos os outros segmentos da paróquia, as pastorais, os serviços, esse sentimento de que somos comunidade de comunidades. Ninguém mais do que ninguém, mas todos solidários caminhando junto. Parabéns pela novena que vocês fizeram, parabéns pela organização, pela festa de hoje, parabéns a você, Brasil. Desça sobre vocês, sobre a realidade, a situação, a pessoa que vocês pensaram. A bênção que conforta, que restaura, que ilumina, que traz vida nova, fundamentada na fé. Desça sobre vocês, hoje e sempre, a bênção de Deus Todo-Poderoso, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.